Então, Roberto, o curso de boneca de feltro teve 15 inscritas, mas apenas aqui na Casa da Cultura. O Clube do Vovô não tivemos adesão, então a gente vai acabar não fazendo lá. O curso começa essa semana, na quinta-feira, aqui na Casa da Cultura. Foi um sucesso, assim, porque é uma coisa diferente, prática, né, de fazer. A gente fica feliz porque são pessoas novas que não fizeram ainda cursos aqui, então significa que a gente está conseguindo atingir pessoas de todos os bairros da nossa cidade e está muito legal. Tenho certeza que elas vão gostar muito e que vão continuar fazendo os nossos cursos aí, que a gente tem programado até o final do ano.